Fala aí, galera, sente o clima aí, ó. Sente o clima aí do Estádio da Ilha. A galera tá começando a mandar os vídeos de dentro do campo. Sente o clima. Dá uma olhada aí no clima do Estádio da Ilha. E já tá Mengão 2-0. Tô vibrando aqui. Teve assistência do moleque. Porra, tá jogando muito, porra! Vamos pra cima deles, caralho! Vocês viram a foto, mais um do Damião.